Olá, para você que está acompanhando o NH Notícias, a nossa reportagem direto aqui da rodoviária de Manoel Ribas, acompanhando mais uma etapa do castrapete aqui na nossa cidade, aí com dezenas de animais sendo castrados hoje aqui, né? A presença aqui do prefeito, vice-prefeito, também o André, o prefeito Corona, os mascotes aqui juntos também, prefeito. Bom dia para você, mais uma etapa do castrapete aqui, né? São mais de dezenas de animais castrados, a segunda etapa somando mais de 260, então uma grande conquista que a gestão traz novamente para Manoel Ribas para resolver o problema da saúde pública e dos animais pelas ruas, né? Exatamente, Lucas. Muito bom dia a todos que acompanham aqui o NH Notícias. Mais uma vez o castrapete está em Manoel Ribas. Há menos de 60 dias, mais de 260, né, castrações que foram realizadas aqui em nossa cidade. Na primeira etapa foram 108 castrações e a boa organização aqui, a gente quer agradecer e parabenizar aqui o André e toda a Secretaria do Meio Ambiente, a todos que estão envolvidos nesse processo de organização dos cães e gatos que vêm aqui para fazer a castração. Diante da boa gestão e da boa organização, o castrapete, com os saldos remanescentes que tinha do programa, voltou para Manoel Ribas para hoje castrar mais de 150 cães e gatos novamente, são mais de 160, né? Que é um problema crônico aqui de Manoel Ribas. A gente sabe da dificuldade que temos desses cães em rua, enfim, vários problemas que vem acontecendo, e a nossa gestão, através do castrapete, tem uma forma de controlar isso. Então, parabéns a toda a comunidade aqui de Manoel Ribas que tem se mobilizado para trazer os cães, para trazer os gatos, e a gente tem feito isso. Temos mais uma etapa da castrapete para chegar ainda esse ano, então é uma forma que a gestão encontrou em parceria com o governo do estado, parceria com o nosso deputado Márcio Nunes, a quem a gente quer agradecer, para que a gente possa controlar um pouco essa questão, né, de tantos cães e gatos nas ruas e também aqueles moradores que precisam, né, dessa castração para fazer o controle dos animais. Então, mais uma vez, um grande sucesso, castrapete Manoel Ribas, em menos de 60 dias, mais de 260 castrações. É a nossa gestão preocupada com a saúde pública, principalmente das questões do controle, né, do grande número de animais que temos na cidade. É isso, prefeito, muito obrigado, parabéns à gestão do prefeito Corona, o vice Lindolfo, secretaria do André e do Meio Ambiente, e o pessoal aqui fazendo toda a triagem dos animais, né, aproveitando, né, teve todo o cadastro antes, e para que seja feito, né, logo na sequência aí a castração de cães e gatos, né, esse grande trabalho desenvolvido aí na gestão, que menos aí de 60 dias, né, mais de 260 cães e gatos castrados em Manoel Ribas desse grande trabalho. E a gente segue acompanhando, trazendo para você os destaques de Manoel Ribas, aqui com o jornalista Lucas Serti, portal NH Notícias, onde o nosso compromisso é a informação.